lado do nosso lugar. Almoço de comemoração, porque a gente finalizou o nosso trabalho. Saborosa, coleção saborosa. Eles comem células mortas dos nossos pés. Vamos lá. Fish stalk os meus pés. Você vai? Vai matar os peixinhos, você acha? Não. Nossa, gente. Não, não posso imaginar. Amigo. Nossa, mãe, tá feliz demais, né, mãe? Não sou os da mãe? Vamos ficar comigo. Tá. Ai, amigo. Ai, é muito grande. Tem uns 30 peixes em cima da... Vai lá, vai se pegar de mim também. Eu? Nossa! É de bebê. É de marimbóquia. Abre os dedos. Abre os dedos. Tem um peixinho aí. Oi, oi, vamos. Agora uma pausa nas fotos. Antigamente o povo só via as coisas depois que revelava a foto. Viu? Olha que miga louca, linda. O vestido vai chegar. Que pedem, né, dourada aqui. Santorini. E eu tô encantada com essa vista. Missão cumprida. Saindo pra comer em Santorini, tudo que a gente ama fazer é trabalhar e comer. Jantinha com o pôr do sol mais lindo de Porque a gente trabalha muito feliz, mas na hora de comer também a gente é muito feliz. Olha, sério, peão sul real, modelo real.
Murchou real. Agora tem que comer, né, Thaís? Tá? Vamos chamar mais amanhã. Aí, tipo, a Thaís, pra ela me motivar, olha o que ela falava. Pode continuar comendo brownie. Vai ganhar um brownie. Eu tô na vibe do brownie aqui, aceita. Não tem farinha láctea, né, amiga? Brownie. Chegamos! Restaurante com a vista mais linda desse mundo, com esse pôr do sol incrível. Ah, não quero mais nada. Sério, pede um pra você, Thaís. Tatinhas com pimenta, avocado. E esse pão é o... Que a vista é incrível e a comidinha é muito boa. E a Pitbull já deu bote. É o melhor lugar pra você ver o pôr do sol de Santorini. Super disputado, são poucas mesinhas, ó. A gente teve que fazer uma reserva. É incrível, maravilhoso, super indico. Ó, oh, vou provar a coca grega. Não tem coisa pra me deixar mais emocionada que o pôr do sol. Da natureza não tem. Né? Nossa, olha chorei, isso. Maravilhoso. Muito. Eu choro real. Fico emocionadíssima. Balão ou barco? Quando não é balão, é barco. Mas tem que ter uma aventura no final das viagens. Partiu Mykonos. Uhul. A mãe tá muito marinheira. Em cima. Ó, vamos viver uma experiência de andar num barcão desse aqui, ó. Balançando. Capadócia foi balão, agora aqui na Grécia estamos no barcão. Balão é barcão. Não existe sensação melhor do que finalizar um trabalho e ainda poder curtir um pouquinho mais o lugar, né, tá? Porque acaba essa tensão de ter que estar trabalhando, fazendo as fotos. É muita responsabilidade, muita expectativa, né? A gente veio com uma expectativa muito alta desse lugar, é um lugar incrível. É, o palco da nossa coleção ficou lindo. Só que quando você vê a foto, o trabalho finalizado, o último dia, superou todas as minhas expectativas, eu tô muito feliz. Eu fico até emocionada quando eu começo a falar, porque sempre foi meu sonho vir pra cá e... A gente tá super feliz, super emocionada, muito grata com o que a gente tá levando pra vocês. E aí você termina um trabalho duro. Suados. Nossa, foi mais suado nisso. E de muita dedicação, né, expectativa. E aí depois que acaba com tudo, as energias estão recarregadas, certo? Sim, novinha. Então, e leves. É. E aí partiu Mykonos, então acordar hoje, entrar nesse barco. Arrastar a mala, com tudo finalizado. Parece que a gente embalou cada sonho. Se a gente vê as malas boiando ali, a gente nem liga agora. Os nossos sonhos estão embalados ali, que foi cada look, cada vestido, cada pose, cada aventura, cada escorregão que a gente teve. E é muito legal. Então, com certeza, assim, a vibe dessa manhã, estar aqui indo pra Mykonos é muito legal. E tá o vlog aí, que vocês vão acompanhar tudinho, vai ser maravilhoso.